Olá, amigos de Cine Brasil TV, estamos começando mais um Estilo Radical diretamente aqui de Orlando. E hoje, a dica de hoje, a gente vai agora na Epcot Center e estamos acompanhando aqui os nossos amigos que pela primeira vez estão chegando aí para mais uma viagem, né? E hoje, Epcot, a gente vai participar, mostrar um pouquinho para a galera que está nos assistindo aí, né? E é participar, né? Como primeira vez sua, né? Então, dando a dica aí também para toda a galera que vai estar aí acompanhando a gente nessa viagem, né? É isso aí, Raiz. Aí, obrigado pelo carinho de estar acompanhando a gente também, né? Com certeza. E aí, Dani? É um prazer, né, de estar aí hoje também e agora vindo aqui para Epcot, aqui em Orlando. E é aquela coisa, né, de sonho de infância, né, e sendo realizado hoje, né? Com certeza, é muita emoção, o coração tá a mil, a ansiedade tá chegando, tá tudo ótimo. Ah, legal, vamos lá, né, vamos curtir um pouquinho esse dia, né? Ainda bem que tá ensolarado, o dia tá bonito, né, e a gente vai poder curtir aqui em Orlando esse passeio belíssimo. Epcot é o primeiro passeio, né? Já tem tudo aí, já acompanhando, já sabe todos os brinquedos, né? Tudo que tem que fazer, né? Isso, a gente se programou desde antes de chegar, os roteiros, já temos tudo aqui na mão, para já chegar lá não ficar perdido, já saber para onde quer ir. É, e hoje a interatividade, né, Júnior? Da gente poder também se comunicar com o pessoal lá no Brasil, muita facilidade, né? E nós estamos aí na época do Thanksgiving, né, que é o Natal deles, é onde eles fazem a entrega de presentes. E é muito bacana porque tem muito brasileiro, a gente se sente no Brasil, né? Com certeza, a gente tem muitos brasileiros no hotel, todo mundo falando português, nas lojas. Não tem como ficar perdido. É legal, não é só para criança não, né? Os adultos aí participando e a gente hoje também com essa dica de viagem. Você que está ligadinho no programa Estilo Radical vai poder curtir Orlando e as dicas que a gente vai dar hoje aí para a galera que está nos assistindo. Então é isso aí, continue ligado com a gente que agora sim vamos mostrar um pouco da Epcot Center. Vamos lá. E chegando aqui na Epcot Center, a gente já vê aqui que vemos os veículos abastecendo, né? O pessoal foi agora na Epcot e deixou o carro aqui abastecendo, olha que bacana. Então, hoje aí a modernidade, né? E a facilidade de ter um carro elétrico e deixar carregando aí. Facilidade agora em todo os Estados Unidos e como já tem em alguns lugares, o abastecimento por eletricidade fica mais fácil abastecer o seu carro quando vier aqui. E lembrando bem que é ecologicamente correto. Aí já começamos a chegar na Epcot Center e você que quiser as dicas de viagem. Com mais de 10 anos a gente fazendo esses passeios e mostrando um pouquinho para vocês, a gente vai levando um pouquinho mais dessa parte de Orlando. Bem, a Epcot é realmente o lugar onde você também não pode perder de vir. É um dos pontos principais da Disney, é um programa de Orlando que você tem que vir porque realmente é o ponto principal de Orlando, é onde tudo começou a Disney, né? Então Epcot é um dos lugares que você não pode deixar de vir. Mas vamos lá que agora a gente já está aqui na entrada. Já chegando aqui na época, o Júnior tá aqui também, tá vindo do Rio. E é legal, né? Trazer a família, trazer
a esposa, o filho, é muito bacana, né? Então, o mundo mágico da Disney, né? Fantástico, estamos aqui pela segunda vez. Vai trazendo filho a primeira vez. Segunda vez. Segunda vez também. Segunda vez. E aproveita bastante. A vovó que tá vindo pela primeira vez. Aí é muito legal. Esposa ele a segunda vez. Muito bacana, né? E é o mundo, né? Para as crianças é maravilhoso. É melhor. Muito bacana. O divertimento é garantido, né? Com certeza, meu amigo. Legal. Bom final de ano para vocês. Curta bastante, que hoje aí é um dia muito especial, né? Até para as crianças. Thanksgiving, né? Hoje, dia de ação de graças, né? É isso aí, Júnior. Obrigado aí pelo carinho. Boa viagem. Curta muito aí. Sucesso. Valeu. Estamos entrando aqui no mundo mágico aqui da Epcot Center. Já vão explicando, tem em várias línguas e a gente escolheu aqui o português. Como vocês podem ouvir, a pessoa vai narrando tudo na língua que você escolher. E aqui sendo explicado tudo. Agora sim, vamos entrando. Muito legal, olha. Agora eu pareço que o coração na direita. Se te fixe que seu rosto seja bem visível e aguarde o flash. Olha. Agora vamos esperar o flash. Aí nós vamos vendo a evolução da Terra. Vamos passando por vários e vários lugares e tudo sendo explicado. Aqui o Antigo Egito e as pirâmides, como eram feitas. Este egípcio desconhecido batendo juntos para a questão dos planos. Está inventando papiro, uma espécie de papel. O papiro, por sua vez, permite registrar melhor planos, desenhos e, infelizmente, impostos. Mas também traz consigo o alvorecer de grandes civilizações. É o primeiro sistema de backup. Os livros são preservados e com eles os nossos sonhos do futuro. É, e agora sim estamos aqui nos países. Primeiro vamos visitar o México, que tem várias atrações e olha só, a cultura de cada país é representada aqui. E a gente agora vai dar uma olhadinha e conhecer um pouco dessa grande festa aqui no tour que a gente está fazendo aqui pela Epcot, hoje aqui na Epcot Center. E realmente a gente não estava nem esperando que o tempo fosse ficar agradável e acabou se abrindo tempo para a gente poder fazer a nossa matéria aqui. Então vamos lá agora aqui no México. Aqui a gente vai vendo a reprodução
da cidade do México, né? Da antiga cidade do México. E algumas vilas, alguns lugares que, onde eles fazem as vendas, onde é o centro popular do México. E aqui a gente pode ver as atrações. Ali no fundo, uma pirâmide mexicana. Muito legal. E aí, tá gostando, Dani? Que legal, né? Tô adorando, aqui é muito divertido, tem muita coisa bonita. Aqui é ótimo, a gente tá adorando, né? Tá valendo a pena vir aqui, né? Tá valendo a pena cada instante, cada segundo. Aqui é tudo muito organizado, as coisas dão certo, a gente vê. E é ótimo aqui. E o tempo também ajudou, né? É. Hoje a gente estava preocupado, né, de pegar frio, mas aqui o tempo está ótimo, super agradável, não está sol quente, a gente está todos fresquinhos, está ótimo. Legal, né, João? Está gostando aí do passeio? Estou gostando bastante. Agora a gente está visitando os países, né? Está muito bacana. É, hoje é o México, né? Daqui a pouquinho a gente vai visitar outros países, mas tudo aqui, né? A cultura, tudo aqui no mesmo lugar, né? Isso aí, tudo aqui no mesmo lugar, visitando vários países em pouco tempo. É, isso aí. Vamos lá, então. Vamos agora conhecer o México.